Como vocês podem ver, começamos nossa quinta-feira de trabalho aqui. Nada animador na nossa roça. Vou ter que passar a tobata por cima dessa alface lisa aqui, que eu tava tentando vender ela até o início da semana. Não consegui. Hoje tá pendoando, já não tem mais venda. Um prejuízo aí pra nós, hein? Em torno aí, vamos dizer, 120, 130 pés por canteiro. Dois canteiros de alface lisa, um canteiro de mimosa e mais ali um quarto de canteiro de escarola. Ó, prejuízo pra roça. Mas fazer o que? Tem jeito. Passar tobata por cima, plantar repolho aqui. Prejuízo aí na casa do que? 120, 200, uns 300 reais mais ou menos. Dava pra comprar aí um saco de adubo e adubar metade da nossa roça. Paciência. Hoje vai ser um dia a se superar. Vamos trabalhar. Que tempo tá nublado também, tá com carinha de chuva. Então vamos ver se eu consigo fazer os canteiros aqui ainda hoje, plantar ainda hoje. Que aí se chove, já ajuda e muito. Então sem perder tempo, bora pôr essa tobata para trabalhar. Finalizado. Olha o tanto de amigo meu aqui, hein? Ei, agora vamos colocar o canteirador ali, mas antes disso, eu quero dar uma geralzinha aqui, ó, no pé, na cabeceira dos canteiros. Deixar a roça mais bonita, né? Uma vez eu passei um veneno aqui, matou o mato, mas o mato cresceu de fora a fora. Agora sempre que eu fizer os canteiros, eu vou limpar as pontas. Deixar organizadinho. Vamos colocar esse canteiro aí. Trabalhar. Deu uma clareada no tempo, hein? Achei que ia chover. Pelo jeito, vai dar sol. Com a cabeceira dos canteiros limpo, ó, fica bem melhor. Daqui a pouco vou canteirar aí. Tive que dar uma parada para tirar ali uma dúzia de cenoura. Vou lavar elas ali, deixar o pedido separado e voltar aqui pro batente. Canteirador fixado na tobata, sem perder tempo, vamos fazer esses canteiros. Mais uma pausa no trabalho para atender um outro cliente, o Neno. Pediu aqui 9 maços de cenoura. Correria total aqui na roça hoje, meu. Tava tudo tranquilo, de repente chegou outro pedido e agora outro pedido de uma dúzia. Mas vou tentar fazer os canteiros aqui rapidinho, né? Uma coisa de cada vez. E aí nós corre pra lá. Correr aqui e correr lá.
canteiros finalizados aqui. Ah, ó, engraçado aqui, ó. Eu passo o canteirador, como a terra tá muito seca, meu, a terra vai deslizando, o canteiro acaba que fica baixo. Meus canteiros já é meio baixo, né, que eu preciso melhorar isso. Mas acaba que fica mais baixo ainda. Hoje não vai dar mais para eu trabalhar aqui, chegou aí 3 pedidos de cenoura, vou colher agora. E é bom também que esse mato aqui dá uma secada e aqui, tô lembrando, preciso jogar um cal. Então, segunda-feira nós volta a trabalhar aqui, planta aquelas mudas de repolho que a gente tem lá. Eu creio que dê pra gente plantar quase todas aqui, não sei, umas 3 bandejinhas acho que vai. E é isso, vou colher agora ali minha cenoura, tô levando o carrinho aqui com os baldes de água, colher, lavar, amarrar e entregar pro cliente. São 3 dúzias para um e 1 dúzia para outro, fora o que eu já tirei hoje, ó. Ainda bem, são as primeiras vendas de verdade assim da semana, né? A semana foi bem devagar, viu? Tá sendo meio doída, mas tá bom, vamos colher essa cenoura. Aqui a colheita vai ser o seguinte, vou colher, lavar, pôr no carrinho. Bastante, hein? Ó como tá bonita a cenoura. Bem bonita. Eu já vou limpando aqui pelo menos algumas folhas que estão queimadas, né? Pra chegar lá. Só arremassar, amarrar e despachar. Eu encho o balde, aí dou uma lavada, né? Só para tirar o grosso e coloco no carrinho. Carrinho cheio. Vamos remassar isso daqui lá e contar quantas tem. Um dia tranquilo, comecei, vim com a ideia de fazer os canteiros ali e plantar o repolho, acabou que saiu 4 dúzias de cenoura. Pedidinho bom aí para ajudar nossa semana, não tinha vendido nada, né? E nosso trabalho de hoje foi esse. Sigam nossas redes sociais, @agronosso, tamo junto, valeu gente.